gente games, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. É o seguinte, galera, dessa vez eu vim trazer você, nossa, novamente, galera, novamente, o Irmão vs Irmã. Não estou sozinho, estou aqui com o Gag. E aí, galera, suave, aqui é o Gag. E hoje eu vou ganhar. Faz um tempinho aí que eu não ganho, né? O tempinho que não existe, porque eu nunca ganhei. É, exatamente, galera, já tá 4-0 na competição. Se você ainda não viu os outros episódios, fala, Gag. Eu acho que tá mais. Não, tá 4-0. 4-0 na competição do Irmão vs Irmã. E se você não viu os últimos 4 episódios, vem aqui na descrição que tem a playlist da série. E também lembrando, galera, que eu lancei o meu segundo livro Isolados Enigma, que está disponível em todas as livrarias do Brasil. Muito fera. E também, além do meu segundo livro, tem as bolsas, bonés, camiseta, várias coisas legais que tem lá na loja do canal. Então, se você ainda não acessou a loja, o link tá aqui na descrição. Dá uma passadinha lá. E é nóis, aliás. Ah, mano, cadê? Cadê o boné? Hoje eu vou usar o boné verde, Gag. Beleza. Usar o boné... Eita, tá largo. Pera aí, deixa eu afrouxar um pouquinho. Tem pra todos os tamanhos, não é mesmo, pessoal? Tem pra todos os tamanhos, dá pra todo mundo usar. Calma aí. Agora eu acho que tá fera, hein? Agora dá pra jogar. Então hoje nós vamos jogar um Murder pra ver quem consegue mais pontos ou entrar na partida. Nós já voltamos. Olha só, galera. A gente ia fazer o seguinte, mano. Quem ganhar mais vezes é o vencedor, óbvio, obviamente isso. Mas se a gente for inocente, o jeito de fazer ponto é matando o Murder. Se for o detetive, o jeito de fazer ponto é matando o Murder. E se for Murder, o jeito de fazer ponto é matando todo mundo, beleza? Então é bem fácil. Só pra explicar essa regrinha mesmo, o canal do Gag tá na descrição. Se você ainda não conhece o canal dele, se inscreva, que é um canal muito fera. Ele é meu irmão, cara. E eu não deixo ele postar vídeo chato, entendeu? Tá bom, Gag? Verdade. Só tem vídeo legal lá. Então, passe no canal deles e vamos entrar na partida, que agora sim vai começar. Pronto, galera. Entramos aqui na primeira partida. E, pelo amor de Deus, cara, você não tá entendendo o que aconteceu, mano. Você já é Murder? Ah, não sei. Pode estar. Pode ser. Não sei. Tá, tudo bem. Oi, Gag. Oi, Bibi. Oi, Gag. Se afaste de mim, por favor. Eu não quero você aqui agora. Por quê? Não tô entendendo. Por que você não quer minha presença? Porque você pode ser Murder. A galera tá falando no chat que o Gag é Murder, hein? Não tá, não. Tá sim. Gag é Murder. Ah, tá. Eles vão me matar, Bibi. Para. Não, não vão me matar, não, velho. Ah, ok. Tão falando ok. Pera aí, Gag. Mano, vai, galera. Dá um fragmento aí, velho. Dá um fragmento. Cadê? Cadê, mano? Tá tudo escuro. Eu não tô conseguindo ver nada. Eu não sei o que é Murder. Beleza. Por favor, mano. Nossa, o cara nem foi voando na minha frente, não. Eita, por que que tem um cara aqui? Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. O Murder tá atrás de mim. Ah, é? Engraçado que ele tá, tipo, do meu lado. Ah! Meu Deus. Não! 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 Não, Gag! Ah, não. Você! Ah, moleque! Toma, Gag! Chora pra nós, Gag! Nem sendo Murder se consegue, cara. Ah, era você detetive? Tava fácil, né? Me matar foi fácil demais, galera. 1-0 pra mim, lembrando que quem fizer 3 pontos primeiro vence, hein? Vamos lá. Ah, galera, deixa eu falar uma coisa muito rápida pra vocês, mano. Tá rolando o Mini Brother lá no canal da Craft Studios, mano. Quero ver todo mundo votando em mim e no Gag, hein, velho? Porque vai entrar os paredões e tal. Então, vão lá no canal da Craft Studios, o link tá aqui na descrição. E votem pra eu e o Gag ganhar, sério. É muito importante isso, né, Gag? É, muito importante, velho. Então, vota lá porque eu vou ganhar. Sim. Opa, voltando. Nada disso aconteceu. A gente não pediu voto, não, né, Gag? Não. O quê? Que? Pediu o quê? Eu nem ouvi. Vota. A gente não tá pedindo pra galera votar a gente no Mini Brother, né? Quer dizer, eu não pedi. Vocês só vão votar na gente se for pra votar pra ficar na casa. Se for pra votar pra sair, vocês não votem na gente, né? Óbvio, né, galera? Mano, não pode dar vacilo, não, velho. Não pode vacilar, tá ligado? Calma aí. Tô ligado, que é meu. Mano. Opa! Quem que é o Murder? Sou eu. Tô sentindo que. Que ele tá lá dentro. Ixi, mano, o Murder tá me seguindo. Eu tô sentindo que ele tá lá dentro. Ele não matou ninguém, impressão minha? Não matou ninguém, velho. Mano, não tem scrap, velho. Eu também não. O mapa não tem, mano. Calma. Ah, eu sei que é Murder. Quem é o Murder? Dead Adventure. Quem? Dead Adventure. Jura por Deus? Por Deus, não. Ai, meu. Ai, meu. Toma! Toma! Gag, você não tá com vergonha? Eu entendi a estratégia. Qual ela estratégia? Ela paga pra ser detetive. Não, eu porque juro. Porque é mais fácil de ganhar. Gag, na primeira eu vim de inocente. Só que o Murder matou o cara que tava com arma do meu lado. E aí ele morreu. Beleza, Bibi. Chora pra nós. O Gag tá chorando pra caramba, galera. Já tá 2-0 pra mim, velho. Ok, galera. Entramos aqui na terceira partida. Você sabe, né, Gag, que tá 2-0 pra mim. Então, se eu vencer essa daqui, já tá vencido. Eu sei. Isso é meio óbvio, né? Já que tem que fazer 3 pontos só e é isso. Sim, tem que fazer 3 pontos só. E agora, esse mapa é legal pra quem é Murder. Mas pra quem não é, muito difícil, na verdade. Que eu não acho escrito. Eu sou muito burro, velho. Por quê? Tem assim, ó. Não tem a borda do mapa? Ah. Tem uns bloqueios. Ah.
Eu mexi a cabeça pra tentar ver o que tinha embaixo. Eu me inclinei pro lado, na vida real. Ah, tu é assim, ó. Eu juro que eu fiz isso sem, mano, com vontade. Cara estranho, mano, que cara estranho. Dá replay, por favor, editor. Isso é muito estranho, guys. Quem é o Murder? Quem que é o Murder? Já Rapser. Descobriram? Não sei quem é, mano, mas eu não vi ninguém por enquanto. E isso tá me deixando um pouquinho preocupada. Mano, esse Murder tá como, tio? Não matando ninguém, velho. Ah, não! Não! Quem que é? Que desgraça. Eu não vou falar que é. Se você matar ele, você ganha ponto. Ai, meu Deus. Calma, calma. Ai, meu Deus. Eu tenho que saber quem é, velho. Você tá de arma? Não. Pode falar agora, pode falar. Eu já morri. Mas eu não tô de arma. Não tá de arma. Não? Caraca, velho. Feu. É o quê? Ele teleportou geral? Ele tá aqui. Ah, ele tá... É o Israel, é o Israel. Não é não, eu juro por Deus. Não jure por Deus. Tá, desculpa. Ah, por... Não é ele. Tá, porque eu sei quem é. Ah. É o DJ. Opa! Ah! Você matou, filho da mãe, você disse que não tinha arma. Ah, do mesmo jeito que eu falei que você era boa, eu menti. Que mentiroso do caramba, galera. 2-1 pro Gag. Não, 2-1 pra mim. Pra você. 2-1 pra mim. Vamos que dá pra ganhar de 3-1 pelo menos. Vai. Gag, entrando em mais uma, mano. O editor deve estar puto comigo. Por quê? Eu fico cortando o vídeo sem querer, porque eu sempre faço isso nos vídeos normais, agora ele deve estar bravo. Beleza, editor, eu te amo, tá bom? Eu também te amo, editor. Gag, é o seguinte, velho. Eu não tenho. Não tenho garganta, no caso. Caraca, o mapa inteiro tá aqui. Sai, Gag, na moral, eu já vi a sua faca, velho. Não sou eu, não. É, sim. Não sou eu, não. Tá todo mundo me seguindo, velho. Ah, é? Ah! Ponto pra mim! Não. Ponto pra mim! Sim, o Gag me matou e eu não era o Murder. Ele caiu no conto, porque teve um moleque que escreveu Bibi Murder no chat. Não, eu vi se matar o cara, porque só tava você e ele na sala, mas na verdade tinha o cara fora. Nossa! Mas, Bibi. Você não falou que esse... Ó, falou os três motos que é a ponta. Você não foi. Você não vai ter... Ai, filho da mãe. Tudo bem, então. Essa não valeu, galera. E o Gag devia estar com menos um. Porque, ó, não tem... Não era um dos modos pra ganhar, mas era um dos modos pra perder. Depois ela reclama que eu falo que ela rouba, olha. Tira, mentira. Tá bom. 3-1 pra mim, tudo bem? 2-1 pra mim. 2-1 pra mim. O Gag vacilou nessa aqui, mas vamos pra próxima, que agora é chance, mano. É a chance. Pronto, galera. Entramos aqui em mais uma, mano. Tá 2-1 pra mim. É a chance que o Gag tem de virar esse jogo, entendeu? Beleza. Beleza? Belezinha? Quero saber se você é Murder. Não, se eu fosse Murder, já te falava, mano. Já te falava desde o começo. Não, mas sou eu, Murder. Gag, eu vou te matar. Tá, Bibi, estão te perguntando no chat se você é gay, velho. Bibi, você é gay? Gay? Gay é tenso, mano. Gay? O que é gay? Eu não sou gay. Você é gay, Gag? Eu também não sou gay, não. Nem eu, mano, não sou gay, velho. Sabe quem é gay? Hã? Te conto, vinha. O Paraguai. Gag! Ele não falou isso, não. Gag, você vai morrer, velho? Murder vai passar não, em você. Não. Só Bibi, mano. Chega até a ser engraçada. Sim, é tenso mesmo. Ah, da hora essa Bibi, mano. Sim. Osso. Não! Como assim? Ah, molecada, você acha? Você acha que eu caí no bait, molecada? Como você sabia que era eu? Porque eu sou hacker. Filho da... Na moral, não tinha como você saber que era eu. Você acha que eu quis te matar, que nem na outra. Meu Deus, eu não tô acreditando, galera. Tá 2-2. Se o Gag... Vocês têm noção que se o Gag ganhar a próxima, vai ficar 4-1 no irmão versus irmã. E não pode acontecer de jeito nenhum. Eu tenho que ser cara, eu vou virar isso. Se não tiver, vai. Se tiver como eu virar isso, eu vou virar. Já tô avisando. A partir desse vídeo, eu começo a jogar sério esse bagulho. Ah, meu Deus do céu. Tudo bem, então, Gag. Vamos pra próxima. Ok, galera, entramos aqui, mas, mano, eu tô bem triste. Aí, ó, não queria falar não, mas meus programas aqui estão dizendo que a Bibi é detetive. Eita, como você sabia? Eu já falei, sou hacker. Você é hacker? Sim. Tá, então deu uma falhada aí, seu programa, porque eu sou o Murder. Ah, beleza, Bibi, eu vi, velho, eu sou detetive, quer dizer, você é detetive. Tudo bem, Gai, o que você tá falando? Você é detetive. Cuspi muito agora, velho. Você é detetive, mano, eu sei. Não, não sou nada, Gag. Não sou nada disso aí que você tá falando na minha frente, velho. É, sim. Não tem problema, não. Pode admitir, Bibi. Mano, eu só quero... É ser feliz.
Andar tranquilamente na favela onde ela se... O quê? Ah, meu Deus. Não, não é você não, velho. Eu sei quem é. Nossa, mata ele. É a Bibi, mano. Não, eu não. Para. Olha, eu sei que é o detetive. Nossa, molecada, calma aí que eles estão me dando scrap. GG, mano, valeu. Nossa, mais scrap. Nossa, eu sei que é detetive, para, mas eu vou te matar scrap, antes. Por que estão dando scrap pra mim? Nossa, moleque, mais um scrap, mano. Para de dar scrap pro Gag, velho. Dá pra mim, por favor, galera. Eu sou mais importante. Né, não. Vai, dá pra mim. Meu Deus, eu sei que eu vou. Não, o Gag, eu vou matar ela. Não. Ah, GG, não foi o Gag. Graças a Deus, não foi o Gag. Matei, velho, GG. Continua 2-2. E agora vai ser a partida da final, porque nas últimas duas ninguém fez ponto. Então bora. Galerinha! Ah, véia. Não, velho. Você começou muito feliz pro meu gosto. Muito feliz. Ah, não, o quê? Muito feliz pro meu gosto. Vem pra nós. Isso. Vem pra nós. Não! Por favor, não faz isso comigo. Por favor. Não! Você me matou, velho! Jurei que era você, cara. Eu podia ter matado o Murder. Não, agora eu ganhei, não dá. É a segunda vez que ele me mata achando que eu era o Murder. Não, na moral, não vale mais. A próxima. Não, não vai. Sem chance, guys. Olha o que ele fez. Eu tô muito puta. Eu ia matar o cara, tava com 9 scraps, mano. Então, última chance, mano. Eu deveria ter ganhado esse vídeo já de primeira, mas... Tá, dois, continua 2-2. Vamos pra mais uma. O Gag é ladrão. Gags, pode fazer o favor de não me matar agora? É só isso que eu te peço, cara. Daí ela é o Murder, tá ligado? Deu, mato ela, hein? Mano, é só isso que eu peço pra você. E eu tô bem triste, mano, porque... Eu não sou nada, sabe? Não sou nada. Sai, Gag. Que foi? Sai, ele tá no shift, ele é alguma coisa, certeza. Ninguém fica no shift sendo inocente. Que? Ninguém fica no shift sendo inocente. Mano, essa Bibi agora deu uma lagada, velho, real. Vem com nós, que é sucesso. Vem com nós, vai. Isso. Boa, cara. Que mais vai dar, vai. Vamos, gente. Gag, o que você tá quieto aí, mano? Acho que você tá muito concentrado pro meu... Não, é que eu não tô entendendo o que você tá falando. Por quê que as pessoas me matam sem ser Murder? Ó, matei, GG. Você não... Não. O campeão chegou! O campeão chegou! Olha que moleque bonito, na verdade sou eu! 4-1! Irmão versus irmã! Pera aí, vocês perceberam que o Gag só conseguiu ganhar? Sabe por que você ganhou? É? Porque um desgrento foi lá e me matou achando que era o Murder! Pra mim isso é... Choro! Tá 4-1! Quem tá ganhando? Você! Bibi! Chora pra... Nice! Galera, esse vídeo tá ficando por aqui. Vem aqui pra galera te ver. Se você gostou, deixa o like favorito. Se quer um canal muito importante, o canal do Gag tá aqui na descrição. E, infelizmente, eu perdi. Tá 4-1 no irmão versus irmão. Só tá roubado. Foi roubado. Ele só ganha quando é roubado. Mas no próximo a gente vai ver quem vai vencer, beleza? Então é isso aí. Me siga em todas as redes sociais: YouTube, tá? Twitter, Facebook, Instagram e Musical.ly. O meu livro, Isolados Enigmas, está disponível em todas as livrarias do Brasil. E também acesse a loja do canal, que é o segundo link da descrição, onde vocês podem comprar boné. Esse boné tem lá. Tem camiseta, mousepad, tem o Gag também, que eu tô vendendo porque eu não tô mais aguentando. É isso aí. Um beijão pra vocês e. Valeu!